E o Planeta SPM está de volta e conversa com o patinador brasileiro Marcel Stimmer. Se você quiser participar, envie sua pergunta para a página da agência de jornalismo da SPM no Facebook. Nesse bloco, vamos falar da patinação como esporte e com uma apresentação artística. Para isso, chamamos por Skype a técnica Juliana Bicalho, dona de uma escola em Londrina e organizadora do espetáculo Aplause, que faz 30 anos no ano que vem. Bom dia, Juliana, tudo bem? Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Obrigada, eu que agradeço a lembrança do meu nome e tenho muito prazer estar aí com vocês. E, Juliana, você abriu a primeira escola de patinação em Londrina. Como que era a procura pelo esporte antes e como que é agora? Eu comecei em São Paulo e, por conta do meu casamento, eu mudei para Londrina em 1989. E eu combinei com meu noivo, que na época, né, agora já é meu marido, que ele me encontrou na patinação e que eu ia continuar na patinação. Muito embora não houvesse patinação ainda em Londrina. E a gente fez um planejamento, visitamos os clubes, apresentei projetos, dos quais um deles foi contemplado no Canadá Country Club, e nós iniciamos a patinação lá em 1989. E nós trouxemos o show de São Paulo para inaugurar a escola. E isso foi no finalzinho do ano, 18 de novembro de 89. E a partir de lá já iniciamos dentro do clube e aí a gente implantou o esporte aqui em Londrina. Foi dessa forma que a gente trouxe para cá. Não tinha o esporte aqui antes. E a gente está aqui com o Marcel, e ele também tem uma escola de patinação agora, duas, na verdade, né? E como que era a procura na sua escola? Quem mais procura? Em primeiro lugar, oi Juliana, tudo Oi, bem? Marcel. Prazer, Prazer falar com você. é Parabéns meu. pelas suas conquistas. Obrigado pelas A suas gente tem muito também. orgulho de você. Obrigado, obrigado. Então, eu não tinha assim, essa pretensão de abrir escolas quando eu saí das competições, né, depois do PAN de Toronto. E surgiu um convite, eu estava visitando Goiânia, e surgiu um convite de um clube local de eu abrir uma escola lá. Aí eu pensei por algum tempo, assim, eu disse, nossa, eu queria ficar um tempo de férias. Não era uma pretensão minha abrir escolas, mas eu pensei, que seria um desafio interessante, assim, e um local onde eu pudesse testar algumas coisas. Eu tinha me formado em marketing, fazia pouco tempo, e decidi que poderia ser um estudo de caso. E deu muito certo a escola. Acabei abrindo ela, então, em Goiânia, a primeira. Deu super certo, depois de um ano dessa escola. Da existência dela, eu abri então a segunda em Porto Alegre. E Juliana, as pessoas procuram mais a patinação para fins artísticos mesmo ou para competição? Atualmente, aqui em Londrina, nós desenvolvemos as três áreas: o aprendizado, que alguns lugares chamam de escolinha, a coreografia, que são os shows, as apresentações, e as competições também. No nosso caso aqui, a nossa escola ela é focada mais no aprendizado, como um hobby, um esporte, um entretenimento. E desta quantidade de pessoas que procura essa área que é o aprendizado, aí existe um filtro, uma seleção, conforme a pessoa vai passando, vai gostando, se interessando mais pelo esporte, ela vai se direcionando para a área de show e campeonato. E falando um pouco agora da parte do incentivo ao esporte, né? Como você mesmo mencionou o futebol como um esporte que é tradicionalmente brasileiro, né? Você acha que falta incentivo na patinação? Eu acho que falta incentivo em todos os esportes. Eu acho que o Brasil é um país que tem grandes talentos, mas que com certeza eles poderiam ser muito melhor aproveitados, né? A gente faz um caminho meio inverso das grandes potências olímpicas, né? Eu pego, por exemplo, Estados Unidos, China, que uma criança, quando demonstra uma aptidão para aquele esporte, para determinado esporte, já é na base, assim, retirada e colocada num centro de treinamentos específico daquele esporte. Então, ela tem tudo que precisa para se desenvolver, né? E apoio financeiro desde então, né? No Brasil, para vocês terem uma ideia, eu tive que ser campeão pan-americano para assinar o meu primeiro contrato de patrocínio. Então, até chegar a esse ponto, muita gente desiste no caminho por falta de condições. Assim, eu tive a sorte, eu não sou de uma família que tem muita condição, porém eu sou de uma família que tem cultura esportiva. Eles gostavam muito de esporte, então sempre foi uma prioridade. Eles deixaram de fazer muitas coisas para me manter no esporte. E Juliana, como você coordena o espetáculo Aplause, que é muito famoso aí em Londrina, existe uma diferença entre você treinar para
para apresentar um espetáculo e para uma competição? Sim, existe bastante diferença. A gente costuma dizer que o aprendizado, a escolinha, são para todos os interessados no esporte, que eu gosto até de chamar a patinação de atividade, porque ela engloba a parte cultural, social e de campeonatos também, como o próprio Marcel já citou. Então, no caso da patinação aqui em Londrina, o show ele é para uma grande maioria. E a gente faz esse espetáculo já há 28 anos, ininterruptos, e temos também a parte de competição, no qual somos filiados na Federação Paranaense de Patinação. No caso, até, desculpe, mudou o nome, agora é Federação de Patinagem do Paraná. Então, a gente desenvolve esse show, cujo objetivo principal é, claro, a divulgação da patinação, entre outros, mas também a parte de solidariedade. Porque o ingresso para esse espetáculo que a gente realiza, ele é 3 quilos de alimentos que são doados para você trocar por um ingresso. E a gente tem parceria com o Rotary Internacional, que faz toda a seleção das entidades, e toda a arrecadação ela é distribuída para essas entidades cadastradas, que também participam na colaboração como voluntários. Só para ter uma ideia, o ano passado a gente arrecadou 37,3 toneladas de alimentos em um único espetáculo. Nossa. São 2 dias, tivemos em torno de 11 mil pessoas nos 2 dias e ajudamos 44 entidades aqui da nossa cidade e região. Então é um projeto que a gente gosta muito e, claro, isso leva a bandeira da patinação. A patinação aqui em Londrina ela é muito conhecida, é bem como o Marcel falou mesmo. Muitas pessoas nunca patinaram, mas elas sabem que existe a patinação, sabem da existência do patim, já viram alguém que patinou. Então, concordo muito com ele. A patinação é popular, sim, como vários esportes, porém pouco divulgados esses esportes. Bom, Juliana, muito obrigada por ter estado aqui com a gente hoje. Muito obrigada por conversar com a gente. E agora vamos para o intervalo. E daqui a pouco voltamos com o Marcel Schimmer para falar dos projetos que envolvem a patinação artística. Até daqui a pouco. Música.